Ih, galera, agora corre. Nossa. Bom, galera, tô de volta aqui no Marco. Vamos falar com ele aqui. Vamos falar o que a gente descobriu sobre os Technomancers. So, any news? Did you find anything out? Yeah, I got into the Technomancers' offices. According to some documents I found, the family of a certain Constancy is in their hands. They're threatening to torture them and kill him if he doesn't give them information. Jerry. Ayo, Jerry. So it's you. How could you do this? You've been with us since the beginning. I trusted you. You heard what Roy said. They've got my family and they're gonna kill them. I had no choice. There's always a choice. You risked everyone's life. You risked everything we've been fighting for months. Everything some of us have died for. He put our lives at risk, but killing him won't change anything now. If we let traitors live, it means we value personal profiteers over the good of the community. Our ideology and the entire resistance will collapse. Nossa, galera. So long, Jerry. O Marco é muito nossa. The documents I found indicate where his family's being held. They're at a site of a shadow line that's being built. I heard the Dowser talking about it. At least it's the same place. He was talking about experiments the Technomancers are carrying out. You mean they're experimenting on prisoners? Yeah, I think so. Those fucking monsters. This is sick. We gotta put a stop to this. Roy, can you go straight there? É, agora yeah, tudo eu, né? Far. I'll go right away. Então, beleza. Agora é tudo Roy, né? Later. Então, beleza. Antes nem confiava em mim, o Lazarento. Agora é tudo eu. Então, beleza. Vamos lá. Vamos ver o que a gente consegue fazer. Informa ao Marco e eu estou aqui. 10 mil de experiência. Isso foi pouco. Dá pra voltar? Não dá pra voltar. Ih, galera, já era. Vá até a linha sombria. Então, vambora. Vamos lá, galera. Se tudo que não tem remédio, remediado está. Então, vambora, vambora. Devagarzinho. O que, que eu acho que aqui vai ter um... Hey, please! Toma de guarda, o cara consegue falar comigo se os guarda vê. Get us out of here. They're doing terrible things. They use us for tests, expose us to the sun. Some of us have even been operated on. If we stay here, we'll die. Or worse. Help us. We haven't done anything to deserve any of this. I was just in the militia. Okay, I demonstrated against the Technomancers, but that's all. Calm down. I'll get you out, all of you, but I can't break the door down. Do you know who has the key? A Technomancer, of course. Their leader here, I think. He's really powerful and heartless. It's horrible, Roy. I didn't think we Technomancers were capable of such senseless atrocity. I don't feel like I have anything in common with them anymore. These people are sick. Their thirst for power has taken the place of their humanity. Do you think I might become as callous as them? Lose my head? Você não é como eles. Você é bem louco. Você não é como eles. A bit odd, sure, but no, you're not like them, Mary. Don't worry about it. Porque você foi preso, eu voltarei. Que tipo de experimentos fizeram com você? Você sabe por que estão fazendo tudo isso? Vamos ver. Any idea what's making them do this? How could I possibly know what those madmen are thinking? They aren't human anymore. You may have heard something. Nothing. Just the screams of my friends. And that's more than I wanted to hear, believe me. Então tá, e por que você foi preso? It was just after the demonstration. I thought things were okay. I didn't have any trouble when the leaders of militia were arrested. Then one morning, source security showed up at my place. They arrested my wife and me and took us here. She died after they did horrible things to her. Beleza, hein? E que tipo de novo? What did they do to you, exactly? I was lucky, in a way. They only put me out in the sun a few times so far. I thought I was gonna die, and I'm covered with blisters, but that's nothing compared to what they did to some of the others. Nossa, galera. They feed us strange things, disgusting.
disgusting water. Pieces of flesh that looks human. Some people had mutant parts transplanted onto them. Most of those people died. They also made the women get pregnant by mutants. We never saw them again. Please, get us out of this hell. Galera, isso aqui tá parecendo Resident Evil agora, né? Os caras vão fazer uns testes com mutantes, com uns... Então, beleza. Eu já volto já. Tô falando do lado do... Tem uns guardas ali, ninguém viu a gente. Que alegria. Então, vamos lá, tentar achar a guarda... A chave pra livrar o cara daqui, né? Vamos ver só as quests aqui. Habilidade... Wisdom... Aqui, ó. Uma mulher apaixonada... Não. Missões. Prisioneiro encontra a chave pra liberar os prisioneiros. Como o mapa termina na frente, tem que ir lá ganhar uma luta foda e voltar. Então, beleza. E já tem uns guarda aqui, ó. E já tem uns Technomancer. Uma luta foda pra caralho. Ai, ai. Vamos começar. Então, vamos lá. Só esperar o guarda virar de costas ali. E aí a gente já vai. Pronto, o guarda tá de costas. Vamos pegar esse aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer com ele, galera. Toma! Ai, caramba! Ih, ai, caramba, ai, caramba, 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 caramba. Ah. Toma! Granada em todo mundo. Ah, corno. Ai, caralho. Nossa, agora apanhei muito. Nossa senhora, galera. É isso que um Technomancer faz no meio de um monte de gente. Ele estupra você. Aliás, ele faz os outros regaçarem você. Ah, era pra defender, porcaria. Ai, caramba. Vou ter que curar já. Que alegria. Toma. E eu preciso matar um desses caras de tiro. Ai, Technomancer, filha da mãe. Morreu. Aê. Um morreu, pelo menos. Ai, caramba. Não. Ah. Errou. Defendi. Sai, Technomancer. Ah! Nossa, eu soltei magia daqui, o Technomancer de lá, e o cara ficou no meio. Se fudeu. É bom que eu já vou ferrar ele aqui. Ferido! Boa! Agora só eu com o Technomancer. Então vem, meu filho. Agora é um x1. Agora você só se fode. Lembrar da tua mãe agora, corno. Technomancer não tem muita esquiva, galera. Isso é bom. Aê, já deu stun, já era. Então peguei no cantinho aqui, ó. Sem piedade, explodiu. Agora vamos salvar a Mary. Se a Mary não morreu. Olha que corno, já chega atirando. A Mary não morreu ainda, tem um cara com ela ainda. Galera, a Mary é muito foda. Se não fosse ela pra terminar o game, você tá ferrado. Ih, morreu. Aê! Aê, ferido, acabou. Ai, ai, primeira luta passada. Precisei de algumas granadas e alguns soros. Isso não foi uma luta boa, né? O que podemos dizer de uma luta boa, né? Mas vamos lá. Então, recuperar. Munição de pistola. Soro e munição de pistola. Pegar os itens que a gente encontrar aqui. Nossa, liga, soro, pá. Bom, o Technomancer morreu ali. Vamos ver se o Technomancer já abre aqui. Será? Acho que não, né? Tem que ir lá até lá no final. Então vou pegar o Technomancer que eu acabei de matar. Só com os componentes elétricos. Um outro cara aqui que não deu nada. Filha da mãe. Aqui. Putz, galera, ainda tem mais umas duas lutas. Tem mais uma luta e depois a mais foda. Bom, aqui não tem mais nada, vambora. Então, partiu. Mais uns itens. Aqui no fundo vai ter um baú, boa. Munição de pregos, isso é bom. Quantos Technomancers
prega uma coisa excelente. Então tá, eu acho que aqui não vai ter luta, só vai ter luta ali. Look at that. Their drilling worm isn't properly tied up. Olha o tamanho disso aqui, galera, é um verme. Verme da perfuração. Meu Deus do céu. Ah, não. Can I do something for you? Ai, pensei uma coisa agora que eu não quero nem imaginar. Só falta ter que... Nossa, só falta ter que fugir desse verme aqui. Ai, meu Deus do céu. Ai, vamos lá. Vem aqui. Aqui não vai ter nada. Dá pra volta por ali, aqui não tem nada. Ó, tem um cara ali. De escudo. Ó a lutinha que vai ter ali embaixo, galera. Que alegria. Tem um Technomancer e uns quatro caras num espaço minúsculo. Continuar. Opa, achei mais um baú. Componentes elétricos, soro. Isso é muito bom. E agora o esquema é descer aqui. Então vamos lá, galera. Vamos lá, vamos ver aqui. Vamos esperar o cara aqui, vou tentar pegar ele de costas. Ih, tem um cachorro. Nossa, tem cachorro aqui também. Bom, o cachorro é bom e é ruim, né, galera? Porque o cachorro, ele não é dono de ninguém. Ele ataca todo mundo, né? Então a gente pode usar ele a nosso favor. De certa forma, vamos dizer assim. Vou pegar esse cara aqui, vamos ver o que a gente consegue fazer com ele. Ih, já viram. Não deu pra fazer muita coisa. Tá bom. Ei, tá stun. Ai, cachorro. Ei, cachorro. Falei pra vocês, como eu falei pra vocês, cachorrinho não colabora com ninguém, o que é muito bom. É, mas eu não posso deixar ele também fazendo o que quiser, né, galera. Um morreu. Ai, caramba. Ai, tomei o tecão. Toma, seus cornos. Toma, tecão. Ai, caramba. Ai, tem um cara aqui. Ai, stun. Pronto. Galera, tá todo mundo contra a Mari. E os cachorros vão foder todo mundo, fica vendo. Olha lá. Aê, Technomancer, seu bundão. Ai, caramba, tomei. Ai. Morreu mais um. Ai. Ai, matou a Mari. Não. Aê, stun. Stun. Aê, morreu. Aí só falta o cachorro. Foge. Boa, agora o cachorro sozinho é fácil. Então vem. Vem, cachorrinho. Mas tem que atacar pra eu poder te bater, filho da mãe. Ah, mordeu. Fiquei preso. Ai, não. Aê, stun. Ai, stun não, é crítico. Boa. Isso ajuda. Ah, não. Morreu. Ai, ganhei a luta. Ah, não foi. Não. Ah, tá bom. Foi bom. Foi boa a luta. Foi boa a luta. Pegamos um sorinho. Pegamos aqui um corpito. Couro já era. Vamos ver se tem mais nada. A Mari já tá de pé de novo pra mais uma luta. Vamos pegar tudo aqui. Technomancer. Bom, galera, essa acho que foi a segunda luta. E agora só falta uma luta pra gente poder pegar a chave pro cara, galera. E salvar os prisioneiros. Boa. Tá tranquilo até agora. Tranquilo. Tá difícil, mas é porque é pra ser difícil, né, galera. Mas não tá impossível, não. É, passei por lutas tão difíceis ou mais do que essa. Então, beleza. Então, pegamos tudo. Agora eu vou esperar curar minha vida e já volto. Bom, galera, vida curada e vamos lá. Vamos pronto pra última parte aqui. Vamos ver o que vai acontecer. Ai, ai. Vamos lá. Tudo muito lindo, muito maravilhoso. Vamos devagarzinho. Ih, tem cachorro. E tem um guarda aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar esse guarda aqui no canto primeiro. Quanto menos a gente conseguir, de repente, chamar os caras, melhor. Ah lá, alertou o segundo. Ih, alertou o Technomancer, alertou todo mundo. Já era. Ai, caramba, já tomei uma porrada, já tomei duas. E lá vem o cachorro.
fodendo todo mundo. E toma a granada. Vamos tentar pegar esse cara aqui. Ai, tomei tiro. Vai, pega ferido. Pega ferido. Ai, caramba. Aí, stun. Stun já tá bom. Já é alguma coisa que funciona bem. Ai, ai, ai. Nossa. Aê, ferido. Mais um já era. E a Mari tá aguentando bem, galera. Não perdeu nem vida. O cachorro ficou travado. Boa. Nada como usar o jogo a nosso favor. Ai, só que tomei um tiro aqui agora. Cura. Toma, Tecnomancer. Toma. Ai, corno. Ah. Toma, corno. Aê, defendi. Ah, Mari. Mari, você me ajuda, Mari. Pelo amor de Deus. Um tá stun. Ai, Tecnomancer, corno. Aê, toma. Toma. Ai, tomei tiro. Galera, eu vou me curar pra não ter problema. Ah, não. Aê, ferido. Ai. Não, não, não. Não. Aê. Ah, defendi. Para. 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 Morreu. Sai, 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 sai. Explodi. Explodiu. Agora só falta o cachorro, galera. Ai, ai, ai. Só falta o cachorrinho. Eu vou deixar a Mari soltando umas magias nele, galera. Eu vou curar um pouco. Eu vou esperar curar um pouquinho minha vida aqui. Pera aí. Ih, o cachorro já veio. Não deu muito certo, não. Vai matar a Mari. Ai, caramba. Quase me matou. Ele tá na minha cola aqui, galera. E eu tô deixando a Mari batendo nele. Vamos ver. Ah, me viu. Ai, não, não, não. Toma. Ô, cachorro. Aê, tomou. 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 Ai, caramba, quase. Não, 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 não. Não, não, não. Não, não. Caramba, cara. Morreu. Quase. Morreu. Ai, galera, matamos. Ih, ih, agora o bicho pegou. Ei, encontramos o líder dos Tecnomancers, galera. Ah, meu Deus do céu. What are you doing here? You have any idea how important the research you're interfering with is? Research based on the horrible experiments carried out on Aurora's citizens. I recognize you now. You were at the source when I was a child. Still so sure you're on the right side, huh? That you're always right? Still so full of yourself over your abilities, I guess. But I'll teach you. Aí, galera. Ixi, agora briga com ele. Nossa. Nossa. Ah, tá. Que legal. O que, que eu falei pra vocês? Ai, meu Deus do céu. E agora? Agora, agora corre, né? Nossa. Ai, meu filho. Ih, galera, agora corre. Nossa senhora. Ah, tá. Eu tô sem vida, eu tô sem vida. Peraí, peraí, peraí. Lute contra? Mas eu tô sem vida, meu amigo. Ai, caralho. Nossa senhora, eu vou morrer fácil. Peraí que eu nem entendi direito o que eu tenho que fazer. Ah, joguei uma granada. Ah, morri. Caralho. Ai, vamos de novo. Ah, eu não sei. Tô descobrindo o que fazer com esse bicho que ainda tá foda pra caralho. Meio que só acerta ele com a boca aberta, assim, ó. Ah, aqui, ó. Ah, então é aqui. Então... Ai, caralho. Tem que acertar dentro. Ai, meu Deus. Ah.
Toma, bicho. Ah, e era essa mão. Ah. Galera, esse bicho. Quase não tira dano dele. Uma granada, galera. Que é o item mais foda do jogo. Não tira dano dele. E agora ferrou. Galera, eu vou usar todos os meus itens. Ai, caralho. Ah, é... Não, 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 é a mão aqui. A mão aqui. Nossa senhora. Ai, galera, acho que esse aqui é o último boss do jogo, pelo amor de Deus. Caralho. Aê, mão, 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 mão. Aê. Toma, granadinha. Aê, com a boca aberta é melhor. Vê que braço que é. Esquiva. Toma. Galera, tá acabando minhas granadas. E eu não sei muito o que eu vou fazer, não. Ah, tiro é bom. Tiro é bom, tiro é bom, tiro é bom. Vai, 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 vai. Vai. Ai, caralho, tomei uma. Vamos esperar a mão, espera a mão. Ah, esse mão, essa mão. Toma, toma, toma. Toma, toma. Aí, vai, vai. Ai. Ai, tomei duas, porcaria. Toma, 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 toma. Galera, já foi metade. Metade da vida dele. Ai, caralho, ele deu um outro poder aqui, foda. Ih, tô tomando dano, tô tomando dano, tô tomando dano. Ai. Nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora. Galera, esse bicho tem que valer uns 30 levels de experiência e 400 de. Aí, um, um, um. Ai, quase. Ah, tomei. Toma, toma. Toma, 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 toma. Munição, acabou minhas granadas já. Ai, caralho. Porcaria. Meu Deus. Aí. Não, eu não sei quantos tiros mais eu tenho. Aí, vamos. Ih, vai tomar. Vou tomar bola, vou tomar bola. Ai, ai. Aí, errou todas. Tá quase morrendo, galera. Tá quase morrendo. Ai, acabou minhas munição tudo. Agora fodeu. Agora eu tenho que fazer um negócio aqui. Ai, vou ter que usar isso aqui. Cadê, cadê você? Aqui. Arco elétrico. Ah, não, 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 pera aí. Ai, caramba. Ai, caramba, acertou. Acertou de novo. Pera aí, galera, vou ter que fazer um negócio aqui. Ih, galera, ele ficou bravo. Ah, errou. Aê! Galera, eu peguei as mães aqui, mas tá. Não é fácil não. Toma! Ih, agora. Nossa, agora acabou tudo. Deixa eu curar pra não ter problema, né? Ah, ele bateu do lado, filho da mãe. Ai, meu Deus do céu, viu? Será que dá pra acertar essa pata dele? Deixa ele bater. Ai, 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 não, não, mano. Ah. Errei. Tentar acertar a sapata dele. Aí. Ah, errei.
Ih, já era. Vai cuspir, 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 vai cuspir. Ah! Aí. Ah! Não certo essa mão. Galera do céu, o negócio é ficar aqui atrás mesmo, quietinho, esperando curar. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver se dá pra fazer uns itens aqui, peraí. Item de criação, fabricar munição, pistola, dá. Ai, vamos... Oh, não, não, não. Vamos ver se dá pra fazer umas granadas também. Armadilha, granada. Dá pra fazer duas. Vamos fazer. Então vamos lá. Ai, vamos ver se a gente consegue ganhar dele assim. Galera, tem a posição certinha pra ficar aqui no meio aqui. Ai, cara, vai, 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 que ele vai ficar, ele vai vomitar, ele vai vomitar, vomitou. Vomitou, vomitou, volta. Ai, acertou um, tá bom. Um só, tá bom. Ah, acertou, corno. Ai, caramba, tá vendo bem. Toma. Ah, é, vai vomitar, vai vomitar, vomitou. Ai, passa pra lá. Aê, boa. Agora foi bem, galera. Tá quase morrendo, tá quase morrendo, tá quase morrendo. Morre. Morreu! Morreu! Morreu, galera! Nossa senhora! Vai, Roy! Aê! Ai, meu... Galera, eu gastei tudo! Tudo que eu tinha. Se tiver mais alguma luta, fodeu. Nossa senhora! Vamos mais! Quero mais! Jesus! Nossa, mano! Ih, vou ter que matar o Technomancer ainda. Bom, se bem que o Technomancer 1x1 não é muito difícil, não. Vixi! O Roy revoltado, mano. Just us now. Estão sozinhos. It's me and you, filho da puta. Ai, caralho. Ih, quando você tá assim, não tem jeito, cara. Tem que dar tiro. Vamos ver quantas balas eu tenho. Aê. Os dois bateram nele. Fica fácil, né, galera? Aê, tá sem. Tá sem escudinho? Tá sem escudinho, é? Agora já era. Tá sem escudinho? Ah! Ô, ô, minha amiga! Oh, calma aí. Ai, cara. Aê! Errou! Aê, stun! Ai, só sai da frente da Mary, que a Mary é meio brava. E agora? Agora você vai morrer, mano. Vai deixar a Mary com. Deixa a Mary com você um pouquinho. Pra você sentir o caô. Toma, meu amigo. Toma, meu amigo. Toma, meu amigo. Toma, meu amigo. Toma. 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 Ai, galera. Nem sei mais quantos milhões de itens eu gastei isso aqui. Estupro Technomancer. Ai. Vai explodir, vai explodir, vai explodir, vai explodir, deixa a Mary matar, matou! Encontre a chave pra libertar os prisioneiros. Jesus amado, ele tem que libertar os prisioneiros! Liberte os prisioneiros, componentes. Meu Deus do céu! Dá pra descer isso aqui? Não dá. Ai, ai, ô bichinho lindo! Ô menino lindo! Galera! E não acabou o jogo ainda. Meu Deus do céu. Isso foi só mais uma luta. Ai, ai. Bom, espero dar. Bom, tenho que voltar pra cidade agora. Tenho que gastar todos os meus soros, recomprando todos os meus itens, pra tentar zerar o jogo, galera. Porque basicamente eu gastei tudo que eu tinha. Tudo, tudo, sem exceção. Ai, meu Deus do céu.